Pra tomar café? Ah. Vai ficar uma maratona ali hoje. Vamos no centro aqui. E aí galera, aqui é o centro de Porto Alegre, aí, ó, top da galáxia. Vamos ver aqui, ó, eu trabalhava lá em cima, lá, depois do relógio, lá, vamos lá tentar chegar lá. Andradas e mais ali em cima. Eu nem sei pra onde ir. Tô perdido aqui, tudo fechado. Agora a gente sobe aqui, passa por baixo daquele viaduto ali, né? Aquele bonitão. E vamos lá pra Ipanema, né? Passa o Beira Rio ali. Cheias deles ali que eles usam pra repor. Maratona precisa disso. Aí depois joga no chão. Mas eles passam recolhendo depois. Yeah.